Boa noite, Paulinho. Como é que você boa tá? Estou ótimo. Animadíssimo. Animadíssimo. Hoje teremos uma engenharia poética, uma poesia engenheirística. Para que lado nós iremos hoje? Iremos para o lado do aforismo. Ih, olha lá. Depois você sabe o que é aforismo? O que é aforismo, Paulinho? Aforismo é uma linguagem que representa muito bem o nosso convidado. Tá? O maior aforismo que a gente conhece são frases que definem e viram bordões. O maior aforismo já dito é o tal pai, tal filho. Tal pai, tal filho. Aí, ó. É uma frase que ela expressa todo o conteúdo. Você praticamente ela determina, né? Então, os aforismos são aquelas pílulas de linguagem que normalmente tem um toque filosófico e muita decisão, determinação no que fala. Então, o nosso professor, o nosso amigo que vem aqui hoje, ele é marcado por isso na sua maneira de falar, na sua trajetória, né? Então, no tempo que nós estamos de mídias sociais, onde nós temos uma linguagem meio de vinheta, uma linguagem muito de vitrine, né? Onde, o conteúdo fica de forma meio caótica. Nós trouxemos para essa mídia uma figura, um personagem que todos conhecem, e que determinou muito da inspeção brasileira, determinou muito a engenharia diagnóstica, e, como sempre, né, quem tem a coragem de produzir uma obra de um conteúdo de arte atrai afetos, desafetos e outros insetos, né, Renato? Eu acho que dispensa muita apresentação, ele é um amigo pessoal seu, né, talvez você tenha também que falar alguma coisa disso, né? Então, sim. Não vamos ter poesia hoje, Renato. Hoje são aforismos. Aforismos, entendi. Aforismos. É muito legal. Paulinho, eu queria só dar uma boa noite aí ao pessoal. Olá, a Trenatec já está com a gente. O Zé Miguel Morgado já mandou um abraço aí para o pessoal, né? O pessoal já está ansioso. Trenatec, quem vocês são, hein? Já estamos ansiosos. Deve ser algumas moças, né? Michele, nossa amiga. Michele teve um neném, né? A Micha. Não. Uhum. Ah, não. É. Francisco Silveira, uhum. Pedro, vai lá, o Vitor Torres, até o Matheus está aí com a gente. Tudo bem, Matheus? É isso aí, ó, ligados aí. Um excelente bate-papo, com certeza. Auriene, Felipe Brito e uma série, o Kleber, José, lá de BH, direto da Terra do Pão de Queijo. A Estelinha está nos bastidores aí. Constâncio, Bruno, Constâncio lá do Instituto de Engenharia, né? Uhum. Bom, Paulinho, a gente vai ter a honra, então, né, nesse aforismo? É aforismo, né? Que você aforismo. É bacana, isso para mim é novidade também. O nosso convidado, gente, de hoje, conhecido de todos, né, formado em 1977. Engenheiro civil, ele é advogado, não sei se vocês sabiam, perito criminal, polícia civil em 86, olha lá, Paulinho, podemos, cuidado, hein, que a gente vai falar aqui, presidente do IBAP 2006-2007 e coordenador, né, foi ex-coordenador da divisão de patologia das construções, que hoje é a atual divisão de engenharia diagnóstica do Instituto de Engenharia de São Paulo, né, e é perito, engenheiro, desde 82, com o escritório que ele tem, chama Gabinete Gomit. Boa noite, Tito. Vamos dar uma boa noite aí ao nosso amigo. Eu tenho uma amizade, um carinho muito grande pelo Tito, porque a gente se conheceu num momento muito, muito importante, viu, Tito, da minha vida. Eu conhecia você de nome, conhecia bastante, né? Mas eu tive a oportunidade de estar em Portugal com vocês em 95, 96, alguma. Desculpa, 2015 ou 2016, quando comecei. Lá no IBEC, né? E a gente pôde, então, se conhecer melhor, escutar um fado, tomar um vinho. Verdade. Boa noite, Tito. Seja bem-vindo. Tá, boa noite, querido Renato, querido Paulinho.
É uma grande satisfação estar aqui com vocês e com todos esses colegas que já se apresentaram e outros que provavelmente estão aí nos acompanhando. É um momento de muita emoção, porque eu fiz um retrospecto da minha trajetória profissional e praticamente eu revi a minha vida inteira, né? Então, a gente percebe que o tempo passa rápido, mas a gente faz muita coisa. Então, foi muito prazeroso. Com relação a vocês dois, a minha gratidão vai ser eterna, tá certo? O Renato falou de Portugal, quando o pessoal do IMBEC, né, junto comigo, com o Cabral, com outros colegas, o convidou para fazer uma palestra, que foi brilhante, já foi um grande expoente naquela oportunidade. Mas eu já conhecia o Renato, e talvez ele lembre disso, dos tempos dos primórdios do IBAP, ele já frequentava o IBAP, tá certo? É verdade. E depois, na atividade profissional, ouvi muito o nome do Renato nas grandes perícias aí de fachadas e questões de estrutura, tá certo? E Camargo Correia, você fez muito serviço. Sim. Até estivemos do mesmo lado, mas em momentos diferentes, em alguns casos. E o Paulinho, o grande poeta, amigo recente, colega tradicional, um craque nos projetos de estrutura, patologias e tudo mais. Então, é uma honra muito grande para mim estar com vocês. Então, eu vou fazer aqui, eu até anotei, né? Porque nessa primeira fase, eu não sei se nós vamos seguir esse roteiro, eu vou fazer a linha do tempo e vou contando os cases e os livros que fazem parte da minha vida. Não é isso? Sim, bacana, sim. Bacana. Vamos seguir assim? Vamos. Então, eu vou começar fazendo um retrospecto rápido aqui da década de 60 e 70, quando eu era garoto. Porque o meu pai foi um grande perito. Aham. Lá em casa, os amigos do meu pai, que frequentavam a minha casa, eram colegas dele do Instituto de Criminalística. Então, eu convivi com Vicente Queregatti, com Paulo Argimiro da Silveira, Carlos Petit, engenheiro Brown, da USP, grande perito do IBAP, o Nassuno, engenheiro Nassuno, sobrinho dele, inclusive, atualmente prossegue a carreira brilhante de perito judicial do Sunge Nassuno, o engenheiro Martelo, eram nomes e pessoas que frequentavam a minha casa. Eu já ouvia o mundo da perícia com 5, 6 anos de idade. Qual o nome do seu pai? Lívio Gomide. Ele foi professor de documentoscopia da Academia de Polícia há muitos anos. E eu depois ingressei na polícia também, eu vou falar disso, como perito criminal. Trabalhei alguns anos lá e trabalhei junto com ele. Comecei a minha carreira de perito junto com meu pai, né? Agora, sobre isso, então, na minha infância, né? Além desses personagens, os meus primos, por exemplo, muitos deles se tornaram grandes engenheiros. O Walter Ferreira Galvão, por exemplo, que é lá de Santos, que a gente teve a infância e adolescência junto, depois estudou comigo na Escola de Engenharia de Lins, né? Eu tenho primos engenheiros dos dois lados, dos lados Ferreira e do lado Gomide. Né? Tem lá o Roberto Pontes Fernandes, o Fábio Pontes Fernandes, o Hélio Fernandes, o Sérgio Gouveia, João Gomide Neto, Ricardo Gomide, todos engenheiros com os quais eu convivi durante a minha infância e adolescência. Entrando na faculdade, que eu fui para Lins em 72, eu comecei a formar novos colegas. E o maior deles foi o Pedro Carlos Queiroz Belfort. Pedro Belfort, está aqui com a gente, né? Tá.
É que... E, por coincidência, os nossos pais foram colegas de São Francisco na década de 40. Olha aí, ó. Olha o Pedro aí. Ó. E não sabíamos disso, mas depois nos cruzamos em Lins e lá começamos. E graças ao Pedro, a primeira nomeação que eu tive como perito judicial foi através dele, de um grande juiz da Justiça do Trabalho, que era tio dele, o doutor Carlos Belfort, que, se não me engano, era o titular da segunda junta de conciliação e julgamento da capital. E depois o Pedro, também trabalhando como engenheiro no Banco Nacional, me colocou lá como engenheiro avaliador, no começo da minha carreira. Isso nós estamos falando de quando, Tito? Década de 80. 81, 82. 81, 82. Né? Então, vocês vejam que antes mesmo da gente começar a trabalhar, a gente já vai fazendo a formação da gente como profissional. Né? E nessa época de Lins também, tive a oportunidade de conviver com engenheiros excelentes. Formamos uma turma maravilhosa, engenheiro Ricardo Fernandes Piazza, o engenheiro José Carlos Muniz Falcon, meu amigo até hoje, engenheiro Ricardo Pereira Barreto Sheldon e tantos outros colegas aqui. Eu peço desculpas por não poder citar todos, porque eu até tentei, mas depois de umas 4 páginas e umas 400 pessoas, Paulinho, eu falei, vou reduzir o número de pessoas. Sim, só representantes. Com as quais eu vou me lembrar, né? Só pegou os santistas, né? Ele só pegou os que estão Santos, nós estamos sabendo disso. Só os que estão expulsantes, foi a seleção. Mas então, aí depois de Lins, né, que inclusive fui aluno do professor Amauri, que foi um grande perito, Amauri Toledo, se não me engano, um grande perito aqui, né? Na FAAP... Eu tito uma pergunta. O Ricardo Imamura e o Cabral são de Lins também, né? São jovens. Eu sou de 72. Jovens. Eles são da década de 80. Eles são bem mais jovens do que eu. É bem mais jovem. Que bom. Estão felizes. Mas, então, na FAAP, eu tive a satisfação de ser aluno do Arthur Marega, que deu um grande apoio para o IBAP e para a perícia de engenharia e avaliações. O Arthur Marega abriu as primeiras turmas de pós-graduação de perícias de engenharia e avaliações do Brasil para o IBAP, em 1996. E, em 1996, a carência era tão grande que foram formadas 2 turmas, tá certo? E nessa época de faculdade, isso aqui eu estou falando, evidentemente, de 96, uma coisa mais recente, mas na época de faculdade... O Marega é São Paulo ou é lá de Lins? Não, foi diretor do Centro de Estudos de Pós-Graduação da FAAP e foi meu professor também no curso de graduação. É um grande patologista. Olha o Ricardo aí, ó. O Ricardo falou que é da turma de 77, ó. Então. Na Lins, é EEL em Lins aí. Mas talvez eu tenha cruzado com ele em 72, que foi quando eu saí de Lins, que eu me formei em 77, mas na FAAP, que eu fui me transferir para FAAP. Ah, você foi para a FAAP, tá. E na FAAP, então, Vitor Michalka, grande professor, grande amigo, professor do Mackenzie também, o Antônio Moliterno, pai do Marcos Moliterno, colega do Instituto de Engenharia, grandes peritos, né? O Darwin Guimarães Torelli, meu colega, um dos maiores especialistas em concreto do Brasil. Ele trabalhou nas grandes projetistas, tá certo? E é o meu consultor para os casos de estrutura. Concreto e estrutura é o Darwin Guimarães Torelli, meu colega de turno. Enfim, e tantos colegas bacanas, o Paulo Hélio de Castro Nunes, etc.
E nessa época também a minha turma de juventude, né? Com o Francisco Ardélio Guidi, grande engenheiro, o Ricardo Siqueira, hoje até me ligou, colega engenheiro. Eu convivi nesse mundo da engenharia e da perícia desde a infância, né? Na década de 90, o IBAP teve a minha contribuição e, através do IBAP, aprendi muita coisa. Eu entrei no IBAP num tempo de gigantes, tá certo? Nós tínhamos lá o José Carlos Pellegrino, tínhamos e temos até hoje o Nelson Roberto Pereira Alonso, né? O Carlos Paz, o Bock, tá certo? E os meus contemporâneos, né? Com os quais eu evoluí junto, Alcides Ferrari Neto, o Antônio Sérgio Liporoni, Tarcísio Dubeck Lopes, enfim, grandes profissionais com os quais trabalhei junto em diversos casos, né? E que muito contribuíram comigo. Nessa época do IBAP, nós editamos alguns livros. Eu tive a felicidade de editar, na minha gestão como presidente, um sonho do IBAP, que era o livro Engenharia de Avaliações, que era coordenado pelo Nelson Alonso, né? E um pouco antes da minha gestão, o Alcides Ferrari Neto lançou o livro Inspeção Predial, que foi coordenado por mim, tá certo? Com a Flávia Pujadas e outros colegas. Então, essa literatura, eu comecei a participar, então, como coautor desses livros. Agora, o primeiro livro que eu escrevi, e eu mostrei para vocês um pouco antes, eu vou mostrar agora. Opa, agora sim. Foi, tá bom. Você quer que eu ponha esse livro, né? O manual de grafoscopia. Aí, ó. Que eu escrevi com o meu pai, pela editora Saraiva, e que eu tenho um orgulho imenso, porque nós refizemos a doutrina da grafoscopia. A grafoscopia tinha uns conceitos, Paulinho, com a imagem jurídica. O que é documento? Ah, o documento é uma peça que tem as partes, os direitos e deveres, o contrato e PPP. E nós... Poxa, mas para o perito não é isso, né? O documento é um suporte que contém um registro gráfico. Então, essa definição, que é de 95, que eu fiz junto com meu pai, e a própria definição da disciplina, grafoscopia, que diziam, não, é a disciplina que estuda a legitimidade ou falsidade ou autoria de documentos, nós não. É a disciplina que estuda a origem do documento. Porque não é só autenticidade ou falsidade, você pode determinar a data de um documento e outras particularidades. E esses novos conceitos hoje estão consagrados, inclusive, internacionalmente. Eu só fico meio indignado porque no exterior eles não se referenciam a nós aqui do Brasil. Eles mudaram os conceitos, mas de onde surgiu, ninguém fala nada. Isso é uma coisa que dói um pouco, sabe? Eu já peguei aí alguns autores americanos, europeus, e vejo que eles já estão com esses conceitos, mas... Sem citar a autoria. É. Mas, enfim, então, prosseguindo, quer dizer, e no IBAP, agora sim, vamos falar de Santos. Opa. Nós fizemos... uma turma de Santos magnífica, liderada pelo Antônio Guilherme Menezes Braga, que é autor do livro que nós vamos falar hoje, e que é o líder dos peritos santistas, dos quais eu tenho uma amizade imensa, que é o Norberto Gonçalves, que é o Odair Vinagreiro, que é o Paulo Dias, que é o Vilela, que é o Ricardão, e tantos outros. E em Santos... eu tenho a impressão que o Ricardo Saari também esteve presente, tenho certeza, do primeiro workshop internacional de engenharia diagnóstica, que foi no Hotel Ibis. Lembra disso, Renato? Lembro. Foi a primeira vez que vieram os portugueses do Fundec, da Universidade de Lisboa, agora para palestrar no Brasil. Por isso nós devemos
nós devemos ao Antônio Guilherme Menezes Braga, que eu rendo as minhas homenagens a ele. Hoje é diretor do IBAP, e o IBAP está perdendo tempo, que ele precisa ser presidente do IBAP rapidamente para fazer com que o IBAP saia do anacronismo e volte, tá certo? Ao estrelato. O Guilherme é uma pessoa fantástica, né, Tito? Muito simples. Fantástica, é uma pessoa que sabe agregar, tem experiência. A filha dele é uma perita magnífica e é autora do livro aqui. E o Guilherme é coordenador do livro, junto comigo, com a Estela, com o Cabral e o Bulo, né? Agora, nessa época do IBAP, agora, eu vou, antes de prosseguir, prestar uma homenagem a um grande perito, ao maior perito de avaliações do Brasil, que faleceu faz uns 2 meses atrás de Covid. Puxa. Era muito meu amigo, meu conselheiro profissional, e muito me ajudou, e trabalhamos juntos, que foi o Antônio Sérgio Abunamã. Carioca. Ele me levou para o Rio de Janeiro, para a PUC, onde ele era professor. Eu e a Estela demos aula na PUC durante vários anos. Fiz diversas perícias e avaliações de shopping center e outros trabalhos com o Sérgio. E ele, há uns 8 ou 10 anos atrás ainda, me prestou uma homenagem magnífica, a maior homenagem que eu recebi. Tá certo? Eu fui escolhido pela PUC, pelo Tribunal de Justiça do Rio de Janeiro, como perito do ano. Então, foi feita uma homenagem no Tribunal de Justiça, com a presença de alguns desembargadores, muitos juízes, e eu recebi essa laurea do grande Sérgio, que hoje tenho certeza está ao lado do senhor, pois era uma pessoa, além de um profissional e autor de vários livros, era uma pessoa do bem, era um sujeito bom, sujeito digno, tá certo? E, através dele, quero saudar os meus colegas do Rio de Janeiro, Gilberto Cury, a Simone Filgerson, enfim, tantos colegas do Rio, o Luciano Barata, a Selma, poxa vida, o Celano, tantos colegas magníficos no Rio. A Simone, inclusive, é autora de um livro de perícias de engenharia magnífica. Podem anotar o nome para convidar. Diz aí. Simone? A Simone, inclusive, está na segunda ou terceira edição num livro que é de perícias em edificações, se não me engano, é o título. Tá? Uma grande profissional. Eu até tenho um caso curioso, uma brincadeira aqui para relaxar um pouco. Conta aí, Eu precisava fazer uma perícia num cartório do Rio de Janeiro, precisava examinar um documento, e tem aquela formalidade. E eu pedi para a Simone, falei, Simone, vê se você me auxilia e tal, para ir lá, porque eu acho que eu já tinha tentado por telefone, etc. E, não, é de São Paulo, não, o senhor precisa de um ofício do presidente do tribunal, aqui só entra perito carioca e tal, e aquilo não ia ter jeito. E aí... A Simone foi lá, conversou com o tabelião e o pessoal autorizou. Eu fui lá, fotografei o documento, fiz tudo o que tinha que fazer e tal, falei muito pouco, e ela ficou conversando com desembaraço lá, com as pessoas. Aí, na saída, eu perguntei para ela, falei, Simone, mas como é que você conseguiu essa proeza? Né? Ela falou, Tito, eu falei que eu era casada com você. Eu falei, então vamos comemorar o casamento. Né? E aí fomos tomar uma cerveja muito agradável, tá certo? Num daqueles bares cariocas magníficos. Né? E aqui, para não causar ciumeira nenhuma, ela é muito amiga da minha esposa, e eu já era muito bem casado naquela época. Fica Mas nós tranquilo. fizemos um casamento pericial ali por uma questão de conveniência técnica. Né? Perfeito, Tito. Então, aqui você tem a liberdade da palavra e nós não somos politicamente corretos, tá? Então, fica tranquilo.
Tá? Pela engenharia vale tudo. É, mas então, prosseguindo, aí a minha atividade profissional na época, eu, como eu tinha trabalhado na Villares e já conhecia a maioria dos construtores e incorporadores, eu comecei a trabalhar como assistente técnico para eles, em que pese ter sido perito judicial de grafoscopia durante muitos anos. E aqui quero agradecer a minha esposa, porque 16ª Vara Cível aqui de São Paulo, eu fui perito grafotécnico muitos anos, graças a ela, que era amiga da esposa do doutor Paulo Razuki, que era titular da 16ª Vara Cível. Então, agora voltando, a minha esposa e os meus filhos me ajudaram demais. Fica aqui o meu agradecimento. A Estela chegou a fazer vistoria de vizinhança para mim. Ela conta um caso até de uma casa simples, que a mulher tinha um macaquinho e que ela teve que ficar com a mulher e o macaquinho para fazer a vistoria. E a mulher dizia, esse macaquinho é o meu filho e tal. E até ela é impressionada com aquilo, né? Enfim, e os meus filhos me acompanharam muito em vistorias e colavam as fotografias, que eu sou do tempo de fotografia impressa e colada. Ah, eles me ajudavam, né? Negativo. E depois até tive o prazer de o Alexandre trabalhou comigo muitos anos aqui, me ajudava na área comercial, e escrevi um livro com ele. Vou até mostrar para vocês aqui. É o Alexandre. O Tito tem 20 livros, hein? Vocês vão ver muito livro, né? Esse livro eu escrevi com o Alexandre, prova pericial no direito imobiliário. Eu até estava olhando a data aqui agora, foi 2012, o Alexandre tinha apenas 29 anos. É prova pericial no direito imobiliário. É, eu e o Alexandre. Esse meu filho tem muito orgulho dele, dos outros também, mas o Alexandre está no mundo do direito. Ele é mestre pela Universidade de Lisboa, mestre pela USP, e agora está fazendo doutorado. É titular do escritório Junqueira Gomide Guedes e tem vários livros publicados já, né? Então, eu vejo que a juventude hoje é impressionante. Eu comecei a escrever com 42 anos, Paulinho. Meu filho começou com 29. A Estela, que está aqui do lado também, já é autora de 2 livros aí. Não, a Estela é prodígio. Ela tem que ter uma live só dela, viu, Tito? Mas eu concordo. Eu acho que a Estela teve um progresso profissional, pessoal, acadêmico impressionante. E agora ela está terminando o mestrado, tá certo? E já colhendo os frutos desse esforço dela, né? E ela é e vai ser, tá certo? A minha substituta. No curso de pós-graduação de engenharia diagnóstica. Hoje até recebi um telefonema do professor José Carlos Gasparim, talvez ele queira me convidar para mais uma aula, mas eu, de público aqui, vou falar, Gasparim, eu não dou mais aulas. Agora é a Estela, que, por sinal, é muito melhor avaliada do que eu. E fez os laudos hoje muito melhores do que os laudos que eu fazia, né? A gente, sendo descontraído na vida e sincero, a gente se diverte muito, Paulinho. Eu aqui fui intitulado como professor, mas hoje eu sou um aluno, aprendo muito mais com os meus alunos do que talvez possa ensinar alguma coisa. E isso é fantástico, isso é uma delícia, você vê os jovens com essa desenvoltura, com essa evolução, com essa facilidade de fazer as coisas. Poxa, Estela Della Maris, Della Flora, ou melhor, Estela Maris Della Flora. É, você deu uma invertida aí. Muito obrigado por estar aqui comigo. E, se Deus quiser, ainda vai ser a titular desse escritório. Bom, olha aí, que responsabilidade. Agora, na atividade profissional, tá certo? Eu, então, com essa clientela, comecei a frequentar muito o Secov e Sinduscom. E devo muito a esses dois sindicatos. Quero aqui agradecer, tá certo? O Cláudio Bernardes, que hoje é um excelente escritor
tá certo? Das questões urbanas, das questões das cidades, das questões de sustentabilidade, escreve na Folha de São Paulo, enfim, e publica matérias magníficas aí no Facebook e diversas mídias. Né? O Carlos Alberto de Moraes Borges, que é mestre pela USP, um dos incentivadores da norma de desempenho, e inclusive foi na gestão dele praticamente que a norma frutificou, né? E os advogados, que aprendi muito, demais com eles. Devo muitos artigos a Carlos Delmar, maravilhoso, Marcelo Terra, José Carlos Puoli, o Iscavone, a doutora Cecília, que agora está com a gente, a Lígia Vieira. Nossa, tantos advogados que realmente contribuíram muito para a minha formação e para a minha literatura. Me permita uma pergunta, e daí eu vou fazer uma pergunta de um amigo teu, tá? Que está na tela aí. Você, hoje já estamos na época que fala muito de híbridos, misturas, né, de componentes e tal. Você é um híbrido entre advogado e engenheiro? Não, eu acho que a perícia judicial, a perícia, né, que agora a gente tem que nominar engenharia diagnóstica, que é muito mais correto e mais amplo, ela se situa nesse meio fio, entre essas duas vertentes, porque você precisa conhecer o direito, aspecto, os fatos através dos autos do processo, e você precisa conhecer a técnica para responder aos questionamentos, sim, que o pessoal da área jurídica te faz, né? Então, evidentemente que as disciplinas se completam. Então, são vários os colegas, inclusive, que têm os dois cursos, né? Aham. Nós temos aí o Norberto Gonçalves de Santos, que também é engenheiro advogado, né? E tantos outros aí, o Miguel Tadeu, também é engenheiro advogado, grande perito químico. Então, essa mescla, ela forma, né? E você ainda tem mais um híbrido, né? Policial. É, então, na verdade, são três, mas, né? Mas a polícia, eu trabalhei só como perito. Aham. Foi uma perícia científica e que aprendi demais. Aquilo é uma escola fabulosa, inclusive... A responsabilidade, né? A responsabilidade. Você apura a causa, você apura o responsável, sim, pelo crime, né? Tecnicamente, utilizando de meios técnicos. E os conhecimentos de criminalística foram fundamentais para que eu pudesse criar, junto com o Cabral e o Gulo, a engenharia diagnóstica, porque toda aquela investigação técnica da perícia criminal nós transportamos para a engenharia diagnóstica, né? Uhum, e aqui estava o Gulo perguntando se eu lembro... Essa é a pergunta. Se eu lembro de um jovem rapaz parecido com Alain Delon, que eu encontrei num laboratório fotográfico. Lógico que eu lembro, era ele mesmo, né? Era o Marco Antônio Gulo, que é um dos coautores do livro e que, junto com Jerônimo Cabral, construiu grande parte dessas minhas obras. Nós estamos juntos desde o livro Inspeção Predial Total, que escrevemos juntos, depois o Engenharia Diagnóstica em Edificações e agora no Manual de Engenharia Diagnóstica. Né? Então, um grande abraço, Gulo. E hoje a esposa do Gulo, que é uma grande arquiteta, que é a Érica Dalla Viva, é autora, é coautora de um dos capítulos do nosso livro também. Né? E vi aqui também a Débora Marinello se manifestando, que também é autora do livro. Olha lá, a Débora Sanches de Azevedo Marinello, que é sócia do Cabral e que é uma perita excepcional. E como a Estela Mares, aqui fazer a provocação, já está suplantando o próprio Cabral. A Estela me suplantou, mas o meu consolo é que o Cabral vai ser suplantado pela Débora. Olha só. É a vida é assim. E, Tito, é coincidência... E a esposa do Gulo também vai passar na frente dele rapidamente aí. Érica Dalla Viva. É uma coincidência aí... ou as mulheres estão ganhando um espaço que era masculino antes? Ah, mas sem dúvida. Inclusive, o que eu percebo é o seguinte... que as mulheres são muito mais detalhistas e exigentes.
fazer perícia judicial hoje em dia, vou falar aqui aos colegas a boca pequena, que as advogadas não me ouçam. É uma dificuldade como assistente técnico, porque a hora que você manda a minuta do laudo, elas vêm para cima de você, você tem que mudar quase o laudo inteiro. Porque por aí, aquilo... E às vezes uma advogada jovenzinha, 30 anos mais jovem, eu tenho que engolir aquele treco todo ali e aprender muito. Então, parabéns às mulheres. Elas vão fazer o mundo ficar muito melhor, viu, Renato? Sim. Viu, Paulinho? Sim, tenho com certeza disso. Então, depois dessa fase... Tito, você viu aí que está aí? Roberto está mandando. Aí? Poxa, o grande Falcon Bauer, colega também de grandes perícias, participei e já me servi do grande laboratório dele em diversos casos. Ele já foi palestrante em eventos que nós organizamos no Instituto de Engenharia. É um dos maiores escritórios de tecnologia e de ensaios do Brasil. Falcon Bauer é respeitado. Hoje mesmo eu tive o prazer de ver o Renato no Zap pedindo um livro do Falcon Bauer e oferecendo uma fortuna, porque está esgotado. E o Falcon Bauer que está escutando agora o livro, de repente ele tem um exemplar a mais lá, o Renato, que possa te oferecer. Pois é. Olha aí, ó. E assinado, né, Tito? É autografado, imagine. Vamos ver se o Roberto responde. Depois, qual é o nome do livro mesmo, Renato? Esse aqui, ó. Patologia. Tá aqui, ó. Ele fica na cabeceira aqui, Tito. Ó. Aí, ó. Patologia e terapia do concreto armado do Canovas. Tradução. Mas olha lá, Falcão Bauer, ó. Falcão Bauer, sim, tradução da Bauer. Patrocinado pelo Falcão Bauer. Otto Balgaia de Concrelix. O Tito, você vai prestigiar o Falcon Bauer na entrevista com ele? Ele vai estar aí com a gente, sabia? Vai ser um prazer. Vai ser um prazer. 14. A gente está sempre aprendendo com o Falcon. Dia 14. Põe na agenda, Tito. Dia 14. Já vou anotar aqui. Dia 14. Mas eu vou assistir todos. Eu não preciso nem anotar. Toda quarta-feira já é o meu programa. Antes do futebol. Antes do futebol. Mas então, prosseguindo, para depois dar um espaço aí para o pessoal fazer perguntas, eu, nessa época também de IBAP, SECOV, eu tive muito contato com o pessoal da USP. Então, trabalhei em alguns casos magníficos aí de perícias com o Fernando Henrique Sabatini, que ficou meu amigo. Sim. Ele, a Neuza, o casal, são amigos. Esse eu sou fã confesso. São amigos meu e da Tela, que é a minha esposa, tá certo? Nós viajamos junto para um evento maravilhoso em Teresina, depois ele nos recebeu na casa dele e eu os recebi na minha casa, junto com o Cabral e Maria Inês, o casal esteve com a gente. Enfim, grande trabalho, tá certo, sobre... deformação lenta do concreto, uma época que os prédios aí muito esbeltos estavam se movimentando muito e as alvenarias trincavam violentamente e tal. Fizemos um trabalho maravilhoso. O Hércio Thomas também, que é um craque, fiz grandes perícias junto com o Hércio, né? Ele é autor de um livro magnífico, que é a tese de doutorado dele. Eu tenho um exemplar aqui, guardo no cofre. Tá certo? Que é tecnologia, gerenciamento e qualidade na construção civil, alguma coisa assim. Espetacular o Hércio. Trabalhei com a Mércia Botura. Vocês conhecem aí dos revestimentos, né? Uhum. Alvenarias, né, Renato? Acho que a especialidade dela é alvenaria. Sistemas Douglas, né? Dr. Douglas Barreto, considero um dos engenheiros mais inteligentes do Brasil. Tá certo? Participou de diversos eventos comigo em Fortaleza, em São Paulo, esteve em Santos, até para a África, nós fomos juntos para Cabo Verde fazer palestras lá na capital do país, que é Praia. Foi um evento maravilhoso, junto com o Douglas Barreto, né? E o Luiz Henrique Ceotto, que é meu amigo também. O Ceotto foi diretor da Incol, foi o maior diretor da Impar,
e foi o maior diretor da Tishman Speyer, que é a maior incorporadora do Brasil, tá certo? E a meu convite participou de diversos eventos, inclusive pelo IBDIC no Rio de Janeiro, fazendo palestra, e agora até tenho tido um contato estreito com ele, que nós temos um outro projeto aí, ele vai contribuir com a gente também, né? Mas, enfim, o tempo evolui, essa minha clientela magnífica, aprendi demais com todos eles. Para citar o nome das consultoras incorporadoras aqui, ficaria até cansativo, mas eu trabalhei, modéstia à parte, ou melhor, modéstia às favas, para a maioria das grandes incorporadoras do Brasil. Todas, tá certo? Acho que não faltou nenhuma das grandes. Ô, Tito, é um novo aforismo esse? Vou anotar, olha a pérola, Renato. Modéstia às favas. É, porque de vez em quando a gente fica... Ah, modéstia à parte, modéstia à parte. Modéstia à parte por quê? Modéstia às favas, vamos falar a verdade. É, anota aí, Renato. Modéstia às favas. Modéstia às favas. A gente pode pérola aqui, Tito. A gente pega as pérolas. É, de vez em quando tem que ter uma dessas aí. É que nem o bordão que eu uso aqui no escritório. O nosso bordão aqui é quem fica parado é poste. Essa é do José Simão, da Folha de São Paulo. Mas isso aí, quem trabalha comigo conhece esse, né? E o bordão que eu lancei, que vou lançar agora aqui para vocês, nessa live, é o seguinte. Engenheiros, univos... Engenheiros, univos, a nossa profissão está em desgraça no país, nós somos mal vistos, mal avaliados, porque nós somos desunidos. Isso precisa acabar, não há necessidade. Como os médicos têm diversos especialistas, mas eles são unidos, nós precisamos aprender com os médicos. Tá certo? Os patologistas não têm que ficar brigando com os engenheiros diagnósticos, têm que somar, trabalhar junto, se apoiar, se valorizar, né? Valorização profissional, o primeiro passo é univos. E vocês sabem que esse é um grande problema. O CREA, a briga é infernal. A confusão é infernal. As disputas vão todas parar na justiça. Os nossos institutos é a mesma coisa. É uma briga interna impressionante. Tem aqueles tradicionalistas que não querem sair de lá, aparece uma juventude e já é uma briga infernal. Precisa acabar com isso. Isso aí prejudica todo mundo. Mas é verdade. Vamos acreditar na juventude. A juventude vai superar isso, se Deus quiser, né? Então, no Instituto de Engenharia, só para fechar... É José Ficker, é o José Marques, o Luciano Gomide, que trabalhou comigo, meu sobrinho, que muita contribuição deu para o Instituto de Engenharia, a Miriana Marques, que é uma grande batalhadora, que merece também uma grande projeção política no Instituto de Engenharia, né? E Luiz Paulo Aureli Bernardi, o Paulo Magres, que agora é autor do livro Introdução à Perícia Grafoscópica, grande colega do IBAP, do Instituto de Engenharia, Paulo Magri, está sendo um expoente na perícia grafoscópica, aprendeu comigo, hoje ele é o professor de grafoscopia com muito orgulho do IBAP, e que tenha muito sucesso, que outros livros venham através do Paulo, porque a grafoscopia realmente tem poucos autores no Brasil. Eu uma vez fui na Argentina, entrei numa livraria, peguei uns 8 ou 9 livros excelentes de exames de documentos, grafoscopia, etc. E no Brasil nós temos 2 ou 3 autores, o que é lamentável, né? Bom, prosseguindo, e nesse tempo do Instituto de Engenharia, falando de livro, o primeiro livro do Instituto de Engenharia foi o Diretrizes Técnicas de Engenharia Diagnóstica, que até está sendo trabalhado, coordenado pela Estela, a segunda revisão, tá certo? E até lanço um desafio aqui para vocês dois. Oi. Façam um capítulo com a investigação técnica de fachadas ou de estrutura para ser acrescentado nesse livro, tá certo? Nós temos lá...
As diretrizes das ferramentas diagnósticas, tem todas as ferramentas diagnósticas. Até vou pedir agora para mostrar esse quadro aí do PDF aí. Está fácil aí? Está fácil. Só um minutinho. Tito, aqui você não pede, você manda, Tito. Você é o chefe. Não. Aqui nós somos todos colegas, aqui está todo mundo. Então, quer dizer, as diretrizes falam das 5 ferramentas. A vistoria, que é a constatação, a inspeção, que é a análise técnica, a auditoria, que é o atestamento ou não de algum estudo, a perícia, que é a determinação de origem ou causa dos documentos, e a consultoria, que eu diria até não é uma ferramenta diagnóstica, porque é uma ferramenta de prescrição, né? Então, vocês vejam que... E nas ferramentas eu coloco a máquina fotográfica para vistoria, uma lupa para inspeção, normas técnicas, etc., que são os comparativos da auditoria. E na perícia eu coloco um diplomado. Por quê? Porque a pessoa já precisa ter uma experiência para poder concluir. E tem muito exame a ser feito, quer de projetos, etc., para você chegar lá. Agora, na consultoria, Paulo, eu coloco 2 diplomados. Ou seja, o patologista, para mim, é uma pessoa que tem muito mais conhecimento do que o próprio perito, porque ele é super especialista daquela coisa. E a gente precisa deles quando a gente está como engenheiro diagnóstico. Então, não se justifica essa briga, essa ciumeira. Isso é uma ciumeira profissional. Vamos acabar com essa discussão. Tito, você acabou com essa discussão dos preâmbulos, ali antes de começar a live. Explica para nós aquela analogia que você fez da cena do crime. Que acha uma bala, acha um fio de cabelo. Ali você explicou o engenheiro diagnóstico. O patologista. E você também fez uma analogia maravilhosa, Paulinho, até melhor que essa, que é: somos todos motoristas de praça da mesma cidade. Só que a cidade é muito grande. Quando você recebe um cliente que quer conhecer São Miguel Paulista em detalhes, e você trabalha aqui na Zona Sul, você vai indicar um colega. Fala, não, São Miguel Paulista tem o ponto lá, tem o José Carlos, que é o especialista. E nós, da engenharia, temos que fazer essa união. Temos que nos respeitar, né? O engenheiro eletricista tem a especialidade dele, o calculista de concreto tem a sua, né? O especialista em impermeabilização, vocês são especialistas em concreto e revestimento, fachadas. Eu posso até ir ao local de uma obra para fazer a primeira inspeção. Eu percebi que o problema é fachada, eu vou chamar o Renato. Percebi que o problema é a estrutura, eu vou te chamar, Paulinho. E assim é que a gente constrói a boa engenharia. Como é que é que você falou? A boa engenharia? Gostou do nome? A boa engenharia é uma somatória. Ninguém é o senhor de todo o conhecimento. Eu me lembro de um evento que houve patrocinado pelo Ibracon, lá em Salvador. Acho que foi em 2008, 2009, me convidaram para dar uma palestra. E aí começou um debate com o pessoal de concreto, porque eles não se conformavam que nós, engenheiros, vamos dizer assim, clínicos gerais, estivéssemos lutando pela inspeção predial, pela legalidade, pela legislação da inspeção predial. Que aquilo era só deles. Eles é que sabiam se a estrutura estava bem ou não, se o prédio estava estável ou não e tal. Inclusive, eles tentaram aqui na Prefeitura de São Paulo, tá certo? Um projeto de lei em que eles seriam os exclusivos titulares da inspeção predial. Eu simplesmente perguntei o seguinte, falei, bom, mas e se o problema for de elétrica? Acabou a palestra. Hã? E se o problema for um superaquecimento dos cabos, sobrecarga, como é que fica? E se o problema for vazamento? Ou excesso de pressão ou falta de pressão nas tubulações hidráulicas. O que vocês vão falar? Então, quer dizer, não é nem do clínico geral,
e nem do especialista. É de todo mundo, né? Perfeito. É isso aí. Perfeito. Bom, para não cansar, agora eu tenho que também dar um crédito para o IMBEC, porque o IMBEC deu um avanço para a engenharia diagnóstica no Brasil fabuloso. Ô, Tito... Você é professor, pra... Renato, você está sentindo isso. Exatamente, mas antes da gente entrar, o que é engenharia diagnóstica? Você não quer falar? Porque eu achei... Eu conto essa história. É a investigação técnica para apuração de fatos, para aprimoramento da qualidade ou até mesmo, no caso da perícia judicial, a determinação da responsabilidade. Você vai indicar o responsável pelo problema. Então, engenharia diagnóstica é investigação técnica. Investigação. E ela tem alguns passos. Primeiro você observa, depois você analisa, depois você compara e aí você conclui. Por isso é que tem essas quatro casinhas, que são as quatro ferramentas. E em que estágio a engenharia diagnóstica se apresenta? Eu peço o próximo slide, Renato. Aí. Se apresenta em todas as fases. Na fase de planejamento, na fase de projeto, na fase de execução, na fase de entrega de obra, na fase de uso, na fase de reabilitação e na fase da construção. Da desmobilização. Então, até alguém vai me perguntar, não, na fase de planejamento, por quê? Porque antes de o sujeito comprar um terreno, ele precisa fazer a investigação do solo para ver se está contaminado ou não. Ele precisa investigar os vizinhos para ver se vão sofrer efeitos daquela obra e, eventualmente, inviabilizar o empreendimento ou não. Ou seja, e na fase de projeto? Para os arquitetos, é uma fase maravilhosa de arquitetura diagnóstica ou engenharia diagnóstica, como bem diz a Érica Della Viva. Porque você tem que fazer auditoria dos projetos para ver se está atendendo às normas, principalmente a norma de desempenho agora, não é verdade? Então... Ou seja, ela pega todos... A engenharia diagnóstica ela atua do início ao fim. O D final lá é desmontagem, não é? Desmontagem? Desconstrução é o termo mais moderno, né? Desconstrução. O pessoal usa para demolição e tal, porque... leva em consideração o meio ambiente, a sustentabilidade e tal. Né? Então, tem resíduos, alguns detalhes a mais. Resíduos. Ou seja, você vai ter uma visão holística, né? Eu falo, pessoal, não adianta você querer se formar e ser patologista, né? Não é assim que a coisa funciona. Primeiro, você tem que saber construir para depois desconstruir e ter a visão, né? Uma visão... É holística do começo ao fim, porque você não pode analisar o erro se você não sabe como faz o correto, o inicial. Né? Então, existe um caminhamento, inclusive, nisso, né, Tito? Por exemplo, a parte de desconstrução é outra engenharia. Antigamente, uma norma, não sei se você lembra, era uma norma de demolição, ensinava o passo a passo de demolir a estrutura e tal, porque é uma engenharia... inversa, né, daquilo que a gente fez. Você não pode simplesmente quebrar ali e começar a derrubar. Tem sequência. Você tem as cargas distribuídas. Você não pode simplesmente tirar uma viga. Você tem que ir tirando ela em pedaços, em etapas, descendo os pilares, tirando. Você tem que estudar toda essa sequência para você fazer a desmontagem, né, como você falou, a desconstrução. Então, é fantástico essa visão. Ela é olímpica. Mas tem um segredo aí, Renato. É como eu e o Paulinho falamos, você precisa primeiro enxergar a floresta para depois ir conhecendo as suas árvores. Né? Aí, eu gosto demais dessa imagem, viu? Deixa eu pôr ela aí. Aliás, parabéns, professor Tito. Agora eu vou chamar de professor. Bom, porque essa tua árvore é lendária, ó. Eu gosto muito de ilustrações, inclusive essas casinhas. Quero dar o crédito ao Giorgio, um engenheiro magnífico mackenzista que foi meu estagiário. Tá certo? Ele que teve essa ideia de fazer as casinhas. Enfim, os meus estagiários, alguns agora são colegas aqui. A Estela foi estagiária, a Silvia Eguti. A Silvia Eguti
fez um capítulo magnífico aqui para o livro sobre vistoria de vizinhança. Me ajuda demais aqui nos PDFs, nas coisas, porque eu sou jejuno nesse negócio e elas me ajudam demais. Mas, então, para finalizar, no Imbec, eu quero agradecer demais e louvar o Antônio Nobre Bittencourt, que o Bittencourt é um visionário, levou a engenharia diagnóstica para o Brasil todo e para Portugal. Fez o primeiro workshop em Santos e foi para Portugal, né? Ele trouxe aqui para Fortaleza vieram três professores portugueses, veio Fernando Branco, diretor da Faculdade de Engenharia de lá, Inês Flores Coy e o João Ramor, né? Então, e nós fizemos palestra lá, e agora ele quer fazer, eu até já aproveito para avisá-lo que vou tomar providência, ele quer fazer um outro workshop, viu, Renato? E Paulinho, vocês estão convidados, evidentemente, porque já são tradicionais palestrantes, ele quer fazer um outro agora através da internet. Vamos organizar isso. Eu tenho tido muito contato lá com o Luiz Calado, lá do Fundec, ele também quer fazer eventos com o Brasil, tá certo? Perfeito. Ele quer, e eu até preciso conversar também com o Instituto de Engenharia e com ele, para nós fazermos aqui algumas palestras dos portugueses. E ele já me convidou, Luiz Calado, para eu fazer uma palestra também para Lisboa. Então, existe uma sintonia muito grande. Mas, enfim, Antônio Nobre Bittencourt, o Anderson, que é um marketing magnífico que faz, o José Gasparim, tá certo? Que é o coordenador do nosso curso, e ele que levou a engenharia diagnóstica a nível acadêmico para o Brasil todo. E o Vitor Frota, também, que foi presidente do CREA lá, que é um grande apoiador da engenharia diagnóstica, né? E o meu passo seguinte, depois disso tudo, foi essa minha ligação com o Fundec lá da Universidade de Lisboa. E hoje eu tenho a honra, uma das grandes honras da minha vida, eu sou conselheiro do Fundec. Olha só, então, parabéns. Nós lá queremos unir a engenharia portuguesa com a engenharia brasileira, né? Parabéns, Tito. E muitos eventos eles querem fazer conosco, e os que fizemos lá e os que eles fizeram aqui deram grande proveito, tanto é que a Inês e o João Ferreira são autores do livro, e nós precisamos falar dos autores do livro aqui, eu quero nominar um a um, certo? E o nosso tempo está voando. Mas, enfim, então, quero também agradecer aqui, deixar o registro da importância dos nossos editores. São heróis. A dificuldade de vender livro no Brasil, os impostos cobrados sobre os livros são maltratados pelo governo e pelo povo brasileiro. Precisamos mudar essa imagem. Então, a Josiane, na oficina de textos, é uma batalhadora, meus cumprimentos sinceros. O Eric Cosa, que agora tem um site, trabalhou demais na Pini, tá certo? O próprio Mário Pini, tá certo? E na Leude, que é a editora da engenharia diagnóstica, dos peritos, de todo mundo, é o Luiz Martins, que está na hora de se prestar uma homenagem a ele. Pessoal do IBAPE, pessoal do Instituto de Engenharia, CREA, vocês precisam valorizar quem publica os livros de engenharia. Essa turma merece homenagens. Fica aqui um desafio, outro desafio lançado, né? Fantástico. Aqui do Gabinete Gomide, eu preciso agradecer muito meu irmão, Luiz Carlos, que é o meu braço direito aqui na questão administrativa, na questão de tocar a questão financeira, tudo ele que cuida para mim, um grande amigo, um grande irmão, tá certo? As minhas sócias aqui, a Estela já elogiei, mas reitero os agradecimentos, a Silvia Eguti, o estagiário atual, que é o Bruno, e os 30 que os antecederam, que muito ajudaram, a Adriana Milagres, muito nos ajudou aqui, né? O Luciano Gomide Giglo, meu sobrinho, trabalhou um bom tempo aqui, deu muita luz
e nos ajudou muito, inclusive nos livros. Hoje é um grande perito, é autor também aqui do nosso livro, né? Enfim, colegas, nesse resumo, não sei se eu esqueci. Nossa. E lógico que eu esqueci, porque eu falei que tinha 400 nomes. Calma, mas falei, através desses colegas, que se transmitam aí, por favor, o meu agradecimento às dezenas e milhares de pessoas que me fizeram, que me formaram e que me permitiram fazer um livro. Então, se o livro é uma coisa positiva para a sociedade, para todo mundo, isso aí não sou eu. O que está no livro é o resultado desse relacionamento todo que eu tive com essas pessoas. Tá? E aqui agora lembro também do Lincoln L. DeMel, também DeMel, Lincoln DeMel, grande calculista também, trabalhou em perícias comigo, me ajudou muito. Wilson Ledieri, colega da São Francisco. O engenheiro Bart foi meu professor na Academia de Polícia, junto com Lamartine Bizarro Mendes, com tantos outros excelentes peritos criminais. Fui aluno do Bart, professor, e colega do Alberto Bart, colega do IBAP, que também faleceu recentemente. Ricardo Fernandes Piazza, meu grande amigo de Lins e de IFAP, também faleceu há uns 2 anos atrás. E com a Covid, o Abunamã foi a maior perda, assim, acho que para o mundo da perícia mais recentemente. Tá? E, finalizando aqui, eu vou soltar mais um aforismo aqui para o Paulinho. Opa! Vai lá, manda aí. Falei que era o dia do aforismo, Renato. Que é um do Nicholas Butler, que ele diz o seguinte, isso aqui também é uma provocação e brincadeira com os patologistas. Sim. Certo? Porque serve para perito e para patologista, que diz o seguinte, o perito é alguém que sabe cada vez mais sobre cada vez menos. É isso aí. Agora, um engenheiro diagnóstico, quem é o engenheiro diagnóstico? Opa, essa é a pergunta. É alguém que sabe cada vez mais do todo. Do todo. A gente está sabendo cada vez mais do todo. Bacana. A gente só vai se transformar num patologista ou num super perito se a gente se encaminhar para alguma especialidade. Verdade. Né? Então, fica aqui o meu retrato. Quero lembrar aqui agora, porque eu também falei muito dos amigos, mas eu quero falar dos meus inimigos. Opa, devo muito. Tenho certeza que alguns deles aí estão babando aí, querendo ver a minha derrota. Né? Mas, infelizmente, não conseguiram. Mas quero dizer o seguinte, é que quero lembrar Rui Barbosa, na oração aos estudantes. Olha. Ele dizia o seguinte, que nós temos que agradecer muito mais aos nossos inimigos do que aos nossos amigos. Perfeito. Porque os nossos amigos nos amparam. No nosso erro, ele alivia, ele diz que não. Enfim, ele te mantém numa situação confortável. Confortável. O inimigo, não. Ele quer mostrar os seus defeitos, as suas mazelas, os seus erros, etc. E isso te estimula a se aprimorar. Te estimula a superar aquele desafio. Né? E eu, na minha carreira, devo dizer que eu saí do IBAP e cheguei em Lisboa, no Fundec, muito graças a isso. Então, muito obrigado aos meus poucos inimigos. É a nossa frase, né, Tito? A arte da tua vida atrai afetos, desafetos e outros insetos, né? É a frase que o Renato temos na nossa plataforma de cursos, né? E nós também. Então, porque o ato de se posicionar, né, Tito, faz com que você tenha, como você bem disse, o ato de você fazer um laudo judicial,
Alguns vão ser beneficiados pela decisão, outros contrariados, né? E os insetos, cobras e lagartos, a gente cruza na mata, né? Não é isso? Exatamente, exatamente. E agora, então, aproveitando, que eu acho que a gente tem que falar mais do livro. Isso, agora vamos entrar na reta do livro, né? Pessoal, vocês quero... vão ganhar o livro, né? Eu quero fazer um reiterado agradecimento ao Jerônimo Cabral e Marco Antônio Gulo, que foi quem começou comigo essa trajetória, né? O primeiro livro que nós fizemos, se não me engano, em 2015. E como eu sabia que a engenharia diagnóstica ia gerar muita ciumeira no meio da engenharia, até hoje gera, tem colegas ainda que sabem que o caminho é esse, sabem que está certo, mas lutam contra. É lamentável, mas é a vida, né? E a frase que eu coloquei, Paulinho, nesse livro, o aforismo foi o seguinte, e foi em castelhano. Todo progresso é variação e implica rebeldia. Opa! Tá certo? O autor chama-se José Ingenieros. José Ingenieros. Ele não é engenheiro, é um sobrenome. Ele é vários. É um filósofo argentino que aqueles que gostam de ler eu recomendo. Ele é autor de um livro que se chama Lo Hombre Mediocre. Esse livro é uma aula de vida, porque ele mostra a grandeza do homem e a sua torpeza. Então, ele mostra o que é um homem superior e o que é um canalha. Mas ele mostra de uma maneira filosófica, Paulinho, muito linda. Vou e essa frase eu devo ter tirado de algum livro dele e colocamos aqui. Mas, na nova edição, né, porque depois daquela edição, a primeira edição desse livro eu escrevi sozinho com a Estela. Como só nós dois, nós atualizamos os conceitos, revisamos alguma coisa. Cabral e o Gulo estavam muito ocupados com outras atividades profissionais, não puderam contribuir com a gente, mas eu fiz questão de resgatá-los. Então, os resgatei para essa segunda edição junto com Antônio Guilherme Menezes Braga, né? E aí, como a engenharia diagnóstica já estava no Brasil e aprovada, e os cursos do IMBEC conhecida, nós convidamos grandes especialistas de diversas áreas. E até, curiosamente, tivemos que criar um capítulo de engenharia diagnóstica de valor, que não era a nossa ideia. Nós pretendíamos só ficar no mundo das avaliações. Mas eu vou contar o porquê disso. Opa. Todo livro tem o seu segredo, que tenho certeza que os coautores aqui não sabem, mas vão saber. Eu convidei o Abunaman para participar do livro. E ele entendeu muito rapidamente, sem se ater muito aos detalhes. E ele falou, eu já tenho esse trabalho pronto, eu já tenho, vou te mandar e tal. Ele era assim, uma pessoa vibrante, alegre, entusiasta, né? E eu, tá bom, Abunaman, tudo bem, então aguardo e tal. Realmente, no dia seguinte ele me mandou. Né? E ele me mandou um capítulo, vejam só, cujo título está aqui, ó. Laudo de Avaliação Técnica de Diagnóstico Espaço Aéreo. Falei, Abunaman me mandou um laudo de avaliação, e agora? O livro todo sobre investigação técnica de edificação. Falei, bom, quem é mais forte, o livro ou o Abunaman? Pensei comigo, falei, é o Abunaman. Muda-se o livro, mas vai sair esse artigo do Abunaman de qualquer jeito. E aí foi muito bom, porque nós incluímos a engenharia, os laudos de diagnóstico de valor, criamos uma nova visão da engenharia de avaliações e tivemos a contribuição da Débora Sanches Marinello, a sócia do Cabral, e da Flávia Maluza Braga, que é a filha brilhante do Antônio Guilherme. Então, vocês vejam que
a gente tem que dançar conforme a música e fazer essas adaptações, né? E o aforismo que nós colocamos aqui, Paulinho, depois daquele que todo o progresso é variação e implica rebeldia, nós colocamos o seguinte: grande parte do progresso está na vontade de progredir, que é do Sêneca, que é lindo, que mostrou que nós estamos evoluindo, a engenharia diagnóstica é uma evolução da engenharia nacional, e isso porque todos nós queremos evoluir, nós queremos progresso. Em que pese aí os negativistas, né? Que agora está na moda essa palavra, não é isso? É. Aqueles que não enxergam a engenharia de avaliações, em que pese esses infelizes aí, o progresso vem porque nós queremos. É inevitável, né? O progresso é inevitável, né? É. E agora, então, eu vou citar os nomes dos colegas que participam desse projeto. Então, na coordenação, já falei, sou eu, a Estela Mares Della Flora, Antônio Guilherme Menezes Braga, grande Marco Antônio Gulo, colega, o Alain Delon, dos engenheiros. Ele é o Alain Delon dos engenheiros. E o Jerônimo Cabral Pereira Fagundes Neto. Nós coordenamos o livro. E os coautores foram os seguintes: Érica Dallariva, que é a esposa do Gulo, Fernanda Craveiro Cunha, falou magnificamente sobre patrimônio cultural, Luciano Gomide Giglio, falando sobre a saúde das habitações, Miguel Tadeus Campos Morata, grande colega químico, que falou sobre a perícia ambiental, tá certo? Temos a Miriana Marques e o Vitor Marques, falando sobre vistoria de vizinhança. Temos qualidade construtiva e controle tecnológico do doutor Douglas Barreto, uma das maiores autoridades da engenharia do Brasil, lá de São Carlos. Então, o livro tem desde jovens até velhos como eu, mas é essa mistura que faz a... É o blend. A composição. É um blend. Kelly Ramos de Lima, Marcos Vinícius Fernandes Grossi, que fez uma live magnífica semana passada, filho do Miguel Grossi, que merece que, a quem não viu, vá no YouTube para assistir, tá certo? A palestra dele, que foi magnífica a entrevista dele. O Kleber José Berlando Martins, jovem engenheiro diagnóstico de Minas Gerais, que divulga engenharia e que nos... Que nos aplaude a todos, e é um grande expoente do Engenharia Univos. O Kleber é um grande expoente. O Ronaldo Foster Vidal, da turma do Rio de Janeiro, não citei naquele momento, mas é o maior especialista em inspeção predial do Rio de Janeiro. Grande arquiteto, professor magnífico, uma pessoa de uma cultura, de um coração grande. Um grande abraço para você, Foster. A Heloísa Dota Fioravante e o Reginaldo. O Reginaldo, grande engenheiro pós-graduado, o maior executivo de assistência técnica do Brasil. Ele é gerente de assistência técnica da EZTEC, que é uma das maiores incorporadoras do Brasil. O Paulo Sérgio da Silva, vocês já ouviram falar, não? E o Renato Freua Neto, autores de um capítulo magnífico sobre durabilidade e sustentabilidade com viés poético e filosófico. Tem. Leiam que vocês vão gostar, porque tem uma coisa magnífica. Eu preciso achar que isso aqui que ficou magnífico. Que é... Você gostou, né? Nossa, eu gostei demais disso aqui. Isso aqui é o seguinte: o Carl Mitchen, que é citado por eles, que recomenda a mudança de paradigmas, que é o que nós precisamos fazer na engenharia, ele diz que todos nós precisamos ir para o divã da psicoengenharia diagnóstica. Precisamos ir para o divã, né? Que é o Carl Mitchen, que faz uma associação muito interessante entre a arquitetura, a engenharia e a filosofia. Né? Prosseguindo, olha como tem gente, bacana, né? Aqui. São quantos? Está levando a engenharia diagnóstica para frente. O José Carlos Gasparim,
o Lauton Parente, o João Gomes Ferreira e a Inês Flores Collen, professores da Universidade de Lisboa, que nos brindaram com dois capítulos magníficos. E eles querem mais parceria com os brasileiros. Mais, querem mais coisa, mais livros, mais eventos. E brevemente vocês vão saber muitas surpresas aí e muita gente vai se empolgar com o que os portugueses querem fazer conosco. Muito obrigado também ao Luiz Calado e ao Fernando Branco, que é uma pessoa de uma cultura, Paulinho, impressionante. O Fernando Branco, ele descobriu, e tem um livro dessa grossura, que o Cristóvão Colombo não era genovês. Cristóvão Colombo era português, ele foi pesquisar e ele vai em eventos internacionais e prova isso. E, para meu orgulho e satisfação, que ele nunca tinha ouvido falar do sobrenome Gomide, ele foi investigar. E depois ele veio comigo. Você sabia que você é descendente do Afonso de Albuquerque? Pô, não é possível, um dos maiores conquistadores da Índia, né? Ele tem um monumento dele na frente da presidência da República, junto com o Vasco da Gama e o Pedro Álvares Cabral. O Afonso de Albuquerque é um dos expoentes da história portuguesa. Eu falei, mas você está me gozando. Ele falou, não, vamos pegar, olha aqui. Ó. Era Afonso de Albuquerque Gomide. E realmente, depois eu fui ler, a Igreja da Graça em Lisboa tem lá um mausoléu para o avô do Afonso de Albuquerque, que era um Gomide. O sobrenome foi retirado porque o avô dele, eu acho, ou o pai dele, aprontou alguma, brigou com o rei Dom Duarte. Não se deram bem. Então, o sobrenome desapareceu do nome do grande herói. Mas isso aí ninguém precisa saber das coisas ruins. Só temos que olhar o lado bom das coisas aqui, não é verdade? Isso é um grafoscopia. Como é que é? Grafoscopia. Vira os documentos. É isso aí. Então, esses meus amigos portugueses aqui, tá certo? Agora o João Ferreira, que vai coordenar uma série de trabalhos com a gente. O Luiz Calado, eu troco zaps com o Luiz Calado todo dia. Alguns mais apimentados, o Paulinho, que os portugueses gostam também de um pouco da folia brasileira. Mas eu aprendo demais com o Luiz Calado, que é o diretor do Fundec, autor de um livro magnífico sobre estrutura metálica e concreto, essa composição estrutural. Isso tem um livro magnífico, né? E eu acho que nós temos que manter e reforçar esse vínculo com a Universidade de Lisboa, porque realmente é a sétima engenharia da Europa. Em matéria de cálculo de vida útil de concreto, que é adotado pela comunidade europeia, essa norma técnica foi elaborada pelo Fernando Branco. Isso ele já deu palestra, o Renato deve lembrar disso. Né? Então, é a ponte, muito, né? Muito orgulho e muita honra de ter essa parceria. Mas, finalizando, tem o Paulo Palmieri Magri, que, além de um grande grafotécnico, é um grande engenheiro de segurança, que também nos brindou com um capítulo, a Natália Linhares, e, do Rio Grande do Sul, o Marcelo Soares Saldanha, que, juntamente com o Ibá Ilha Moreira, com o Rogério Ilha Moreira, com tantos colegas brilhantes, o Chulipa, e outros magníficos já nos receberam no Rio Grande do Sul com diversos eventos, até no Credo Rio Grande do Sul eu fiz palestra, e fica aqui a minha homenagem aos gaúchos, e às gaúchas também, viu, Renato? Porque cá entre nós, eu viajei o Brasil inteiro, mas mulher bonita, interessante como as gaúchas,
É difícil a gente achar. É Gisele Bündchen, né? Você está falando isso por causa da Gisele Bündchen. É, Gisele, está aprovado. Então, não vamos entrar muito nesse detalhe que a gente pode causar muita chilbeira aí. Mas é uma grande realidade. Modéstia às favas, né? Modéstia às favas. Vão dizer as gaúchas agora, né? Muito bem. Eu estou em Curitiba, eu estou pertinho. Está pertinho. Ô, Tito, deixa eu falar. Falando em Curitiba, aqui. Ó. A volta grande evento de Curitiba, fui gaúcho. Recebido pelo CREA, fui eu e o Abunamã fazer palestra e fui almoçar com duas engenheiras magníficas. Valéria Aires Ferreira e a Paula Aires Ferreira. Sim. A Valéria é uma avaliadora, a melhor avaliadora do Paraná. Ela, o Pedro Kruk, que é outro gigante que me indicou para uma perícia magnífica. Se der tempo aí, eu vou contar rapidamente essa perícia que o Pedro Kruk me indicou, porque tem desdobramentos maravilhosos. Mas a Valéria e a Paula recebam aqui o beijo do primo. E a irmã delas, que é a Adriana, recentemente até perdeu o marido, um grande perito médico, coisa de uns 2 meses também, ele faleceu. Um beijão para a Adriana, minha prima, que é uma magistrada da maior grandeza do Paraná. Talvez você conheça, Paulo. E que haverá de ser, se já não é, uma das maiores desembargadoras do Tribunal do Estado do Paraná. Tito, quando você chegar, quando puder, pandemia, cessar, tal, está convidado a vir a Curitiba para reunir essa turma. Oh, vai ser um prazer, Paulinho. Eu até estou devendo uma visita para minha tia Isa, para o meu tio Roberto, que é irmão da minha mãe. E aqui também quero agradecer a minha mãe, a dona Odete, que sempre me incentivou a ser engenheiro. Meu pai queria que eu fosse advogado e a minha mãe queria que eu fosse engenheiro. Graças a Deus eu consegui satisfazer os dois, né? Mas devo muito à dona Odete, né? Devo muito a ela. Então, fica Tito, aqui. Tito, me permita uma pergunta. Você promete que conta, como é que você guarda tanto nome? Que memória é essa? Papelzinho aqui, está tudo escrito aqui no papelzinho. A Estela está com o papelzinho, Renato. Não está. A Estela está com a cartolina na frente. Não, o papelzinho está aqui. Ah, tá, porque eu estou impressionado. Tá aqui. Agora eu levei uma semana, né? Agora o papelzinho, ó, começou assim com quase 15 páginas, né? Consegui reduzir a uma e vocês vejam que o nosso tempo já está se esgotando. Mas aqui eu preciso terminar, então, a nominal. A Silvia Matsue Eguchi, que é nossa sócia aqui, grande engenheira, inclusive civil e química. Vocês são o José Marques, o arquiteto José Marques, que fez um capítulo magnífico aqui e é uma pessoa também muito poeta e um bom bebedor de uísque, de vinho, adora Portugal. E a gente está sempre falando abobrinha, ainda mais quando tomam uns vinhos aí que a gente se diverte. Ô, Tito, vocês são quantos sócios aí, Tito? Nós somos 4, 5 sócios aqui. 5 sócios. Débora Sanches de Alexandre Marinello, que já foi citada, Flávia Manuza Braga e o Sérgio Antônio Abunamã, ao qual eu presto as minhas homenagens. Então, para finalizar, eu quero mostrar para vocês que acho que não agradeci direito a minha mulher. Se eu não cumprimentar direito a minha mulher, depois eu levo. Mas ela é uma artista magnífica, ela tem uma galeria que se chama Entre Cores. Quem gosta de obra de arte pode procurar a galeria, vai comprar obras a um preço justo e obras magníficas. E falando que foi indicada pelo Tito Livio, 10% de desconto. Então vejam o que ela faz com um livro velho, né? Que ela vai recortando e vai... Maravilhoso. Maravilhoso, né? E vai produzindo... Excelentes criações. O quadro que vocês estão vendo lá ao fundo também é dela. E vou fazer uma encomenda. A Tela me ajudou muito. Muito obrigado, Tela, porque você sempre foi um porto seguro e realmente você me deu forças para superar muitos insetos, cobras
e lagarto. Essa é a Tito, maravilhoso. O pessoal está todo encantado. Agora estão todo mundo, assim, depois dessa super propaganda do livro, né? Que nós, eu e o Renato, queremos agradecer a honra de ter participado. Porque... Eu gostaria que vocês mostrassem aí alguns livros, né? Que eu mandei também. Sim. Então, Renato, slide. Esse livro vai ser sorteado, né? Um livro desse vai ser sorteado, assinado por você. Isso. E mandado para a pessoa que for sorteada daqui a pouquinho, né? Tá bom. Isso é importante. Como é que estão as perguntas, Renato, também? Bom, aqui são os principais livros, né, dessa palestra. Né? Eu quis dar destaque a esses livros. E, por fim, gostaria que apresentasse o próximo slide, tá certo? As entidades que muito me instruíram e me ajudaram, né? A Polícia Científica, o IBAP, o Instituto de Engenharia, o INBEC, a USP, a FAAP, a PUC-Rio, o Fundec de Lisboa, a Oficina de Textos e a Leude, né? Que foram as instituições que agregaram todos esses colegas que me formaram e que me ajudaram a poder escrever esses livros. Mas vamos às perguntas. A gente tem uma pergunta só. O pessoal está elogiando, está adorando. O pessoal falou que não podia continuar mais. Está fazendo falta pessoas como você, Tito. Estão fazendo falta porque não tem engenheiros à altura vindo aí do mercado. Mas o Felipe Lima faz essa pergunta, né? Mestre, qual o conselho você daria aos jovens que é recém-formados, engenheiros mais jovens, né, que estão encontrando na engenharia diagnóstica um excelente caminho? Olha, o conselho que eu dou vai bem de encontro ao que nós estamos fazendo aqui. Estudem! Hoje em dia tem uma fartura de literatura, comprem os livros, estudem, frequentem cursos. Né? Eu, para vocês terem uma ideia, na época que eu comecei, tinham 3 ou 4 livros. A minha primeira vistoria de vizinhança, eu não sabia o que tinha que fazer. Fui fazer pela minha cabeça, vistoriei só por fora os prédios, não fotografei nada por dentro. Não sabia, ninguém me dava cópia de laudo, ninguém me dava instrução nenhuma. Aí o cliente falou, e dentro dos imóveis e tal? Eu falei, é a semana que vem que eu mando a segunda parte. Aí voltei lá para terminar o meu trabalho. Então, vocês vejam, antigamente era difícil aprender as coisas. Hoje em dia, todo mundo tem essa facilidade. Então, nada de ficar só em internet pegando artiguinho, não. Tem que comprar o livro e carregar embaixo do braço. Sentar para ler com calma, fazer anotações, tá? Não seja um engenheiro de computador, não, que não dá certo. Esse é o meu conselho para o Felipe Lima. Perfeito, perfeito. Vamos ao sorteio, então? Paulinho, você quer fazer mais alguma pergunta para o Tito? Não, eu acho que... O pessoal já está pedindo o sorteio aí. Vamos no sorteio, o Tito... Vamos sortear. Agora eu vou deixar mais uma frase aqui, porque... Já que o tema são os aforismos, né, eu não poderia deixar de citar. Estou tão feliz agora de ter conseguido, né, contar a minha trajetória, que vai uma frase do Fernando Pessoa, que é a seguinte: tudo vale a pena se a alma não é pequena. É isso aí, pessoal. Vamos ao sorteio. Vitor, nós temos 342 pessoas inscritas aqui, ó. 347, Paulinho. Olha aí. Que olha bacana. Aí, poxa vida, eu fico lisonjeado, tá certo? 347 e ficamos com 60 e tantas pessoas o tempo todo aqui, né? Agradeço. Maravilha. Espero que eu tenha correspondido à expectativa. Tá certo? Eu comentei com vocês que a minha palestra seria um pouco diferente, porque eu não entraria muito nos aspectos técnicos, mas eu acho que mostrar a trajetória, mostrar a floresta, mostrar a grandeza da engenharia, tá certo? A forma como a gente tem que realmente se unir para valorizar a engenharia, espero ter conseguido transmitir essa mensagem. Ouvir a tua história, Tito, é o que precisa, porque nós precisamos ter vivência, história, rosto. É o que eu e o Renato sempre falamos. Nesse nevoeiro que são as patologias, os insucessos, as crises econômicas,
você é um dos faróis. As nossas cabeças são os faróis que fazem com que a gente não vá contra as pedras, não afunde, né? Então, você citou Fernando Sabatini, Écio Thomas, então todas essas pessoas são faróis, e nós queremos aqui humildemente honrar vocês. Esse projeto nasceu, eu falei, Renato, não precisamos, nós estamos fazendo alguns projetos, não sei se está a par, né? Nós lançamos um curso chamado Revisitando as Normas, e nós estamos numa sala de aula com 120 pessoas debatendo as normas, mas não debatendo a norma em contramão delas, não, elas existem, e elas são as regras do jogo, mas se a gente não concorda, tem que primeiro conhecer para saber mudar, concorda? Sem conhecer, exprimir opinião é muito leviano, né? Nós estamos estudando as normas, você está convidado a andar com a gente aí, professor. Nós estamos e a tua presença sempre vai ser um prazer para nós. Sem dúvida, né? Eu realmente ando viajando muito, agora mês que vem devo voltar para Portugal, tenho que ir para a Alemanha. Hoje até é um dia triste para mim, em que pese essa alegria magnífica, meu filho viria de Colônia na Alemanha hoje para cá, viria com a esposa e os meus três netos alemães, dois são gêmeos, inclusive, mas houve um contratempo lá de saúde e não puderam vir, né? Mas tudo bem? Eu talvez... Não, tudo bem, não é nada grave, não. Mas, enfim, aquelas coisas que precisa mudar, porque acontece. Mas, mesmo assim, com essas viagens, etc., eu tenho encontrado tempo para trabalhar bastante. Eu estou aqui no Brasil desde dezembro, não consegui voltar para Portugal, mas agora, o mês que vem, eu devo ficar uns 2 meses por lá. Mas, mesmo por lá, eventualmente, quero participar do evento de normas de vocês aí, sim. Olha, vamos lá. Então, vamos fazer... Está feito o convite. Nós vamos ter uma live sobre isso e a importância de entender a norma, entender que elas são os eixos de referência e eles precisam ser, eventualmente, até adaptados, mas eles existem. Negar a existência da norma é um retrocesso, né, professor? É verdade. Agora, pessoal, sorteando. Já que o mundo da propaganda é permitido aqui, quem gosta de música, ó, quem gosta de música, pode pôr. Vai procurar no YouTube Henrique Gomide. Faz o maior sucesso na Alemanha com música brasileira de qualidade, por incrível que pareça. Nós aqui estamos andando para trás, mas os alemães valorizam o Henrique. E o meu filho Felipe também, ó, toca rabeca, chachado novo. Olha então aí, podem procurar Felipe Gomide e Henrique Gomide, que vai ser sucesso. E o Alexandre já fiz a propaganda dele. Então, eu acho que eu bem com a família. Missão cumprida, né? Missão cumprida, é isso aí. Vamos sortear, Renato. Vamos sortear, então, Tito? Vamos lá. De 1 a 347. Olha... Opa, aí, ó, 346, vai lá na lata. Deixa eu pôr na tela aí, então, para a gente enxergar. Espera aí, 346. Então, agora deixa eu pôr a planilha aqui para nós vermos quem que é o 346. Lá no final, ó quanto nome aí, gente. É o Anderson... Tem que abrir essa aula. Anderson Agueta, é isso? Anderson Guetta. Anderson Guetta. E eu estou vendo aqui também, quero mandar um abraço para o grande paranaense Emerson de Mello, que é um grande perito e que nos prestigiou aqui no primeiro seminário de inspeção predial. Ele veio de Curitiba e contribuiu com uma palestra. Um grande abraço para você. Meu colega de turma, sabia? Saudosamente, a Vera, que também era uma outra paranaense muito ativa e muito presente com a gente, veio a falecer também, mas fica aqui a minha saudação de memória. É de que agradecer essas 347 pessoas que estão acreditando no projeto, né? Exato. Que engenharia tem rosto e tem gosto. E, Tito, professor, você é um dos rostos da engenharia e está no nosso gosto. Obrigado. Então, as ordens aí. E a todos os colegas que estão participando, como eu faço com os meus amigos, o gabinete de Perícias Gomide está aberto para vocês.
Eu considero todos vocês colegas, sejam alunos, doutores, professores. Venham quando vierem a São Paulo, os que são de fora, os que são daqui que quiserem. Eu estou ao lado do Shopping Ibirapuera, adoro receber os colegas, tomar um café, bater um papo, e, se possível, dou um livro, que às vezes eu tenho aqui uns livros de sobra. É muito agradável receber os colegas. Nós temos uma comunidade profissional maravilhosa. Precisamos só é nos unir mais e deixar, tá certo? As picuinhas, as pequenas picuinhas para trás, porque Univos. Isso não leva a nada. É isso aí, pessoal. É isso aí, perfeito. Olha lá, Fernando Tonis, é isso mesmo. É. Como hoje foi do Aforismos, vou encerrar a minha participação presenteando o professor Tito com um aforismo de um escritor paulista, Fernando Paixão, né? E quando eu vejo aquele slide dos livros que escreveram a história da engenharia diagnóstica, não fui eu que falei, passou ali Tito, o pai da engenharia diagnóstica. Não fui eu, professor. Alguém falou ali. Então, nós vimos ali vários livros de engenharia diagnóstica. Então, o Fernando Paixão falou o seguinte: desconfie da primeira versão, porque ela apenas abriu a trilha na floresta. As demais versões foram tirando as pedras do caminho. Por isso que o Fernando Paixão, leio, é um baita cara, um baita escritor contemporâneo. Por isso, por favor, continue tirando pedras do caminho. Isso aí. Mais versões. Então, quero agradecer. Aqui quero agradecer a minha irmã, Maria Cristina, que também vi que está nos acompanhando. Um beijão, Cris. E quero dizer o seguinte. Para mim, eu acho que eu recebi todas as glórias profissionais que eu nunca esperei. Eu consegui uma trajetória que superou muito qualquer expectativa que eu pudesse ter da minha vida profissional. Mas eu tenho um sonho ainda. Eu quero ver livros de engenharia diagnóstica sem o nome Tito Lívio Ferreira Gomide. Eu quero que vocês escrevam, vocês levem a engenharia diagnóstica como um conhecimento que vai contribuir para a formação e para a atividade profissional de vocês. Então, é bem no seu aforismo. Esse é o primeiro. Não confie só nele. Critique, questione os nossos conceitos. Eu não sou o dono da razão, o dono da verdade. Pelo contrário, eu quero aprender com vocês. Quero descobrir coisas novas, né? Então, fica aqui esse desafio, essa provocação. Façam livros de engenharia diagnóstica. Muito obrigado a vocês. Estou muito feliz, muito honrado. E quero parabenizá-los novamente, Renato e Paulinho. Vocês estão fazendo um trabalho magnífico. Um trabalho que faz com que a gente se sinta valorizado. Vocês vão valorizar a profissão e vocês vão transmitir conhecimento, né? Que é a resposta para o Felipe Lima. Procurem os livros, procurem o conhecimento, porque vale a pena, essa é uma grande verdade. E não se intimidem, escrevam artigos, escrevam livros. E sobre as normas, aqui outra provocação, Paulinho, questionem as normas, critiquem as normas, está cheio de norma errada aí, nós não temos que ser aqueles engenheiros, norma técnica, tem que falar, não, temos que criticar, que é justamente mostrando os erros das normas, é que nós vamos melhorar as normas. Nós vamos aprimorar as normas. Nós estamos, inclusive, até falei com o Paulinho, uma norma de perícias de engenharia agora, que tem um capítulo de reequilíbrio econômico de contrato. Poxa vida, o que, que tem que ver reequilíbrio econômico de concreto com perícia de engenharia? Não tem nada a ver, fica aqui a crítica pública. Tem que tirar esse capítulo, ele que vá para uma norma de avaliação, outra coisa. Agora, a turma da BNT, meia dúzia, resolve fazer uma excrescência dessa, um absurdo desse, e todos nós vamos aceitar? Critiquem o CREA, critiquem a BNT, critiquem tudo, porque assim, com essa rebeldia, nós vamos ao progresso dos José Engenheiros. E viu, Tito, e participem, né? Porque as comissões estão abertas agora com internet, com live, você pode participar, você não tem a desculpa mais da distância. Né? Ô, Tito, com esse talento que você tem de comunicador, a internet precisa de pessoas que nem você. Cria também episódios que nem nós temos. Eu gosto de falar, Paulinho. Gosto de falar com os colegas aí.
podem me convidar. Eu, no passado, tinha que pegar avião, viajar. Agora, com esse negócio de internet, eu venho aqui para o escritório, uma delícia. Podem me convidar, eu e a Estela, porque também, eu vou dizer, muito melhor que eu, vocês vão ver, é a jovem Estela Mari. Na hora que ela for falar da primeira edição, que foi a origem desse livro, e for falar da Engenharia Legal 6, que ela é coautora comigo, ela agora está terminando o mestrado dela, espero que faça um livro brevemente, vocês vão se surpreender. Porque a juventude tem a sabedoria do fulgor, da idade, do entusiasmo, que é uma coisa magnífica. É uma coisa a gente tem que aproveitar isso e incentivar os jovens a escreverem, né? A gente tem que incentivar isso. Perfeito. É isso aí. Viva a boa engenharia. Viva a boa engenharia. É isso aí. Muito obrigado, meus queridos. Pessoal, boa sorte aos próximos palestrantes. Estarei presente aqui. Grande abraço. Deus assim. Gente, um abraço, Paulinho, um abraço. Tito, abraço. Muito obrigado, uma honra tê-lo aqui. Parabéns aí a todos que participaram e quem ganhou o livro aí também. Aproveite que tem muita informação boa aí no nosso livro, aí, tá bom? Boa noite a todos.